Estamos no campus, hoje tem o Arraiá do Campus, uma festa muito gostosa de confraternização entre os jovens, professores, diretores, muito bacana. Estou aqui ao lado do Elber Alves Justo, que é diretor-presidente da MSC e também presidente do Campus. Ou seja, hoje você poderia estar fazendo um passeio, uma atividade diferente, mas você está aqui em função do teu voluntariado, né? Como presidente do Campus, parabéns aí pela iniciativa, desprendimento e colaboração para a sociedade. Ah, tá bom, obrigado. É verdade, né? Eu acho que a partir do momento que a gente se compromete a fazer um trabalho voluntário e é uma diretoria eleita, né? Não sou só eu, tem outros diretores, outros conselheiros aí também. Acho que faz parte desse momento participar com os jovens também. Que legal. E é uma alegria muito grande chegar aqui hoje em torno de 1.200 jovens, né? Em torno de 900 estão no mercado de trabalho. Aliás, é um marco que vocês atingiram, né? É, exato. Faziam mais de 5 anos que a gente não chegava na marca de 900 jovens, já passamos esse número. É realmente uma conquista, principalmente pensar que 3 anos atrás a gente estava numa pandemia, né? Verdade. Então a gente chegou num número bastante baixo, em torno de 500 jovens. Então hoje, para a gente é uma alegria poder estar celebrando esse número. Você está ampliando o espaço físico, adquirir um prédio aqui ao lado que já já vai ser finalizado, aumentando o espaço físico em quantos metros? É, então, esse prédio ele tem mais ou menos 900 metros quadrados. A gente praticamente dobra a capacidade de salas de aula. Mas não necessariamente a gente vai conseguir dobrar a formação, porque a gente depende das empresas parceiras de contratarem mais. Exatamente. Então aumentar as parcerias, aumentar a quantidade de vagas de jovens realmente trabalhando, para poder aos poucos ir aumentando as vagas de treinamento. Exatamente. Olha, eles prestam um serviço muito importante para toda a sociedade, porque eles formam, vocês não têm ideia da formação que esses jovens têm aqui no campus, né? A disciplina, o comprometimento, ou seja, as rotinas do dia a dia de uma empresa, né? Vocês acabam abreviando o trabalho dos empresários em contratar uma boa mão de obra. É, eu acho que essa é a marca do campus, né? Já estamos nos nossos 56 anos de história do campus, então é justamente preparar para que o jovem possa ingressar no mercado de trabalho, que ele tenha o primeiro contato com o ambiente corporativo aqui no campus. Exatamente, olha, e além disso, eles têm todo o amparo, né, preparo, cuidado, ou seja, desde a assistência odontológica, alimentação de qualidade. Assistência médica, odontológica, alimentação, parte psicológica também, assistência social, a parte de formação, né, do professor, talvez é o que a gente enxerga mais, mas tem uma grande equipe por trás aí que ajuda o projeto dar certo. E é incrível como ele se atualiza em todos os sentidos, né? A gente vê aqui os jovens interagindo entre si, né? A diversidade presente, mas todo mundo se respeitando. Acho que esse é o caminho. É, eu acho que o campus ele tem um pioneirismo aí no DNA, né? Porque quando o campus tem 56 anos, quando começou eram apenas meninos. É. Então, nos últimos 20 anos, as meninas entraram também. E aí, quando você fala diversidade, diversidade de todos os tipos, né? Eu acho que é importante a gente ser esse embrião também de diversidade, para que os jovens comecem a pensar nisso e quando eles se tornarem cidadãos atuantes, eles possam passar isso para suas famílias, para as empresas que eles vão trabalhar também. Outra novidade que eu queria que você falasse para eles também, fiquei muito feliz, né? Vocês não param. Agora consolidaram aí novas parcerias, né? Com a Embrapes, com outra empresa também? Com a Embrapes e com a Incatep. Qual é a finalidade dessa parceria? Então, a Incatep é uma empresa de formação de mão de obra portuária e a Embrapes de serviços, né? Portaria, faxina. Mas a ideia é... Isso não é para os jovens diretamente? Não, então não é para os jovens diretamente. Na verdade, esse projeto é um projeto social, tanto nosso quanto das empresas. Então, o que a gente pensou é fazer a formação da mão de obra ou do ex-aprendiz ou dos pais dos aprendizes. Que legal. Para que eles possam se qualificar e ter uma oportunidade no mercado de trabalho.
é feito isso à noite, né? Como o campus ele funciona de dia, a gente tem uma certa ociosidade à noite. Então a gente achou essas duas empresas, que espero que sejam as primeiras, e a gente está fazendo a formação para que as pessoas possam ter uma qualificação de mão de obra. Se colocarem no mercado de trabalho, ó, trabalho maravilhoso que vocês realizam, não canso de falar e mostrar aqui com o maior orgulho. Campos, olha, empresário, colabore, contrate também um jovem que se capacitou, se formou aqui no campus. Com certeza você vai estar trazendo para o seu time uma pessoa comprometida e que vai contribuir muito para a sua empresa. Elber, parabéns para você e toda a sua diretoria. E vamos ali curtir a festa, o arraiá do campus. Agora com um dos orgulhos do campus, Jéssica Aragão Lopes. Ela tem só 16 anos de campus, né? E teve o seu reconhecimento. Hoje você é gerente geral do campus. A gente sempre fala aqui com muito orgulho dessa oportunidade que você teve. Você fez por merecer, lógico, né? Trabalhou bastante, foi disciplinada. E hoje você gerencia essa empresa enorme, né? Que é o campus. Isso, verdade, né? Hoje nós temos 912 aprendizes, 70 funcionários e 63 estagiários contratados. Então é uma empresa de mais de 1000 pessoas, né? Que beleza. E vários estão inseridos no mercado de trabalho, né? E continuam vindo aqui e colaboram de alguma forma também. Isso, né? Aos sábados nós temos os voluntários aqui do campus que continuam o nosso trabalho. Ele aprendeu e ele pode passar o conhecimento aos sábados. É uma galera voluntária que tem curso de Power BI, Excel, inglês, bem bacana. Desde a sua época aqui, adolescente, tinham essas festas? É, na minha época, né, a festa era diferente, a gente conseguiu melhorar no decorrer. Era mais modesta. Era mais modesta, hoje já é um festão que a gente chama, né? Tem quase 1000 jovens aqui? Isso, nós convidamos 1.200 jovens. 1.200 jovens? E qual é a programação? A programação tem muitas comidas típicas, brincadeiras de festa junina. E quadrilha também. Isso, né? A quadrilha que não pode faltar, é o essencial, né? Legal. E eles não se desvinculam do campus, né? Continuam vindo aqui. Quem trabalha no campus, né, o que eu falo, é um sentimento diferenciado pelo propósito do campus. Então a gente que aprendeu aqui, a gente quer passar o conhecimento para outros jovens também ter a mesma oportunidade que eu tive. Agora com o Danilo Nascimento, você hoje foi efetivado pelo campus, você foi menor aprendiz aqui. Isso. Conta um pouquinho da sua história. Bem, eu entrei no campus em 2020 como menor aprendiz, aí teve uma época da pandemia. Em 2021 eu acabei sendo contratado por uma empresa parceira aqui do campus, não acabei sendo efetivado, porém eu atuava como voluntário aqui aos sábados, então a gente sempre ajudava aqui na questão social do campus, nossa equipe de projetos. Hoje eu fui efetivamente contratado aqui pelo campus e atuo como administrador aqui da área da secretaria daqui do campus, junto com a equipe de projetos, com a coordenadora Verônica, que também atua agora com o nosso setor de projetos. E atuo aqui aos sábados também, ainda continuo sendo voluntário, mas agora atuando dia de semana aqui na nossa... Mas efetivado, CLT, carteira assinada. Sim, senhor. Que legal, que orgulho, né, poder retribuir para o campus o que ele fez por você. Sim, é muito gratificante para mim ver esse reconhecimento que eles me deram. Assim, foi uma luta muito grande para mim também estar aqui, mas também o reconhecimento que eles me deram para hoje estar aqui é extraordinário. Você falou que cuida aí de rotinas do campus, agendamentos. Sim. Em função dos projetos sociais? Também. A gente tem hoje consultas odontológicas aqui com a nossa dentista e aos sábados nós temos o gerenciamento de projetos. No caso, é voltado para os jovens da nossa instituição. E também as questões do inglês, do Power BI, que são cursos preparatórios que a gente desenvolve nossos jovens para as empresas. Que legal, muito bacana. E hoje não poderia ser diferente, ele está trabalhando aqui na coordenação também junto aos outros pares, né? Uhum. Dessa festa maravilhosa para 1.200 jovens. Sim, sim, é uma oportunidade muito grande que a gente está tendo aqui, a gente suportar essa quantidade de jovens, tanto que pelo desempenho deles aqui no nosso mercado de trabalho e também pela capacitação no dia de semana do projeto avançado. We'll be right back.
ver os noivos da quadrilha, lógico, né? Letícia Lopes, Natanael Menezes da Silva, vocês estudam ou já trabalham, já estão no mercado de trabalho? Eu estudo, eu faço logística na FATEC e já trabalho também na área. Que empresa você trabalha? Eu trabalho na Geperote. Olha que beleza, hein? Ótima oportunidade, né? E você um dia da semana volta pro campus, né? Isso, toda sexta-feira. Pra fazer o quê? Uma revisão do que foi feito, aprimoramento? Também. É? Isso. Que legal. Quanto tempo você já tá na Geperote? 6 meses. 6 meses, tá gostando da experiência? Tô. Semana que vem sou efetivada. Ai, que legal, parabéns. Que legal, hein? Que idade você tá? Eu tenho 22. Começou no campus com que idade? Com 21. Parabéns, viu? E você, Natanael? Já está no mercado de trabalho também? Estou no mercado de trabalho e ainda estou no ensino médio. E em que empresa você trabalha? Prefeitura. Na prefeitura? Que legal, ótima oportunidade. Muito bom. Que legal. Que setor lá você trabalha? É, DERAT, Departamento de Atos Oficiais. O jovem do campus é muito respeitado no mercado de trabalho, não é isso? Com certeza. E fala dessa experiência, do dia que você passa aqui, porque você fica 4 dias na empresa, um dia aqui no campus, é isso? Sim, aqui é aula teórica, a gente estuda e no trabalho é prática. Prática, ou seja, aprendendo lá o que a empresa oferece. Bom, enfim, e esse momento aqui é ótimo para vocês reencontrarem os amigos, brincarem. Sugeriram que vocês viessem de noivos ou vocês que se prontificaram? Sim, fomos convidados para vir de noivos e sugeriram. Exatamente. Mas que história é essa? Tem só um noivo e várias noivas. Exatamente, pra você ver. Mas tá muito divertido. Parabéns pelo trabalho e sucesso para vocês, tá bom?